Olá, meus parceiros e minhas parceiras. Bom dia, boa tarde, boa noite aí para você que está assistindo a esse vídeo agora. Que vai ser um vídeo assim explicativo, porque tem muita gente que na hora que ganha no jogo de bicho não sabe quanto que ganhou, fica naquela dúvida. Teve uma pessoa que mandou um jogo aí, que deu uma milhar dele ontem na Federal, no terceiro prêmio, 35-24 da Cabra. Aí ele está muito em dúvida quanto que ganhou. Então resolvi fazer esse vídeo aí para poder dar uma explicação assim, para a pessoa ficar mais ciente daquilo que está acontecendo no jogo de bicho e ver quanto que ganhou, beleza? Olha só, olha o jogo dele. Ele jogou a milhar tudo 4, 6627, 3524, que foi a que deu no terceiro prêmio, 2297, 6542. Então ele jogou MC no primeiro e no primeiro ao quinto com R$5. E jogou MC invertida, valendo no primeiro e no quinto prêmio com R$5. Isso com 5 milhares. Isso você vê aqui no resultado da Federal, foi a milhar que deu, olha lá, 35-24, que deu no terceiro prêmio, que foi a milhar que jogou. Então é o seguinte, isso depende de cada cotação. Cada lugar é um tipo de cotação. Então, por exemplo, no Rio de Janeiro e aqui na nossa área aqui, uma milhar, cada R$1 que você joga numa milhar, você ganha R$4.000. E você jogando R$1 numa centena, você ganha R$600. Essa é a cotação aqui da nossa área. Então o que que acontece? Ele jogou 5 milhar. Ele jogou na cabeça e ao quinto com 5 e depois jogou invertido no primeiro e ao quinto com 5. Então o que que acontece? Ele jogou R$10. Então esses R$10 tem que ser dividido por 4 primeiro. Olha lá. MC no primeiro e segundo, são duas. MC no primeiro e ao quinto, mais duas. Então só aí você divide R$10 por 4. Vai dar R$2,50. Vai dar R$2,50. Esses R$2,50, você tem que dividir ele por 10. Por que 10? São 5 prêmios, né? São 5 milhares e 5 centenas. Como ele jogou MC, então você tem que... Vai dar o quê? 25 centavos para milhar e 25 centavos por centena por prêmio. Correto? Então, a partir daí que você faz os cálculos. Se ele jogou 5 milhar, MC no primeiro, e MC no primeiro ao quinto com 5, e no quinto e na invertida a mesma coisa, então você dividiu os R$10 por 4, que são 4 prêmios, né? Olha lá. Primeiro ao quinto, primeiro ao quinto. E depois você divide por 10, porque são 5 milhar e 5 centena. Aí o que que acontece? Vamos lá. 25 centavos de milhar dá R$1.000, certo? Então R$1.000 dividido por 5, ele vai ganhar R$200 de milhar, correto? A centena são 25 centavos, então 25 centavos de centena dá R$150, que dividido por 5 dá R$30. Então só aí ele já ganhou R$230. Agora vamos nas combinadas. Como ele jogou a milhar 35-24, uma milhar que tem 4 dígitos diferentes, então dá 24 milhar e 24 centena. Então o que que acontece? Na milhar, R$200, aí o que que você faz? Você divide R$200 por 24, que vai dar R$8 e 33 centavos. E a centena, R$30 dividido por 24, que vai dar R$1 e 25 centavos. Então essa pessoa ganhou no total, se fosse aqui na nossa área, R$ 239,58 centavos. Beleza? Esclarecendo aí para essa pessoa que perguntou hoje. Então você entendeu como é que é? Tomara que esse vídeo aí ajude a você a calcular mais fácil, né? Essa, lembrando o seguinte, essa cotação eu fiz na cotação da nossa área, que a milhar paga 4 mil, cada R$1, e a centena paga 600. Por exemplo, lá em São Paulo, a milhar já é 3 mil, a centena é 500.
Lá em Goiás, por exemplo, a milhagem é 5, a centena 600. Parece que lá no Recife a milhagem é 8 e a centena 800. Então você tem que dividir de acordo com o mais importante de tudo, é você achar qual que é o valor que você tem que fazer a divisão. Igual eu fiz aqui, que ele jogou 10 reais, eu dividi pelos 4 prêmios e dividi por 10, que é a premiação. Então deu 25 centavos por prêmio. Aí fica mais fácil. Beleza? Tomara que esse vídeo aí ajude você a ficar mais ligado aí no que diz respeito a pagamento aí da sua premiação. Beleza? Forte abraço aí a todos aí e vamos que vamos!